com o barro de Parada de Cunhos. Os carreiros eram daqui de Bezalhães. Eram dois senhores que tinham os carros de bois. Vinham, descarregavam cada qual o seu carro e espalhavam-se aqui todo. Punha-se uns pelezinhos de barro a dividir de uns para os outros. Ao fim de estar seco, juntava-se com as sacholas e pás e com as vassouras de gesta à berreira. Fazia-se aos montinhos, vá. E nos caixotes que era da sardinha, de antigamente, acartámos à cabeça, levava a arrumar. Em casa, onde tínhamos o celeiro do barro. Comprávamos naquele tempo cada carro das vacas, de bois, não é? Um carro, uma cara de bois, era 37 escudos. Agora, ultimamente, vamos comprar duas chaves, por muito favor. Cada um fazia, a sua família fazia o barro. Não era não se ia buscar, chamar outro de fora nem nada. Cada casal ia buscar o barro e fazia o. Só temos aqui umas duas ou três, que eram antigamente que os maridos morreram e elas depois quiseram seguir a arte e então compravam e chamavam homens para ganhar o dia, para fabricar. Depois elas vendiam as cartazes, pronto, exatamente. Como eu também, que ainda ganhava os dias, nesse tempo. Estou a fazer as peças. E ponto grande. Que é para não ocupar tanto terreno. E naquele tempo que eu aprendi a arte com os meus pais, não é? Quando fiz a quarta classe em 47, então aprendi a arte dos meus pais, pronto. Foi o que me ensinou a mim, eu e outro meu irmão. E éramos uns 60 e tais oleiros. Era tudo o que o senhor vê aqui, é tudo coisa. Hoje não. Hoje simplesmente somos quatro. E tu sabes, já está tudo na base dos 70 anos por cima. Houve alteração nas peças. A louça que é muito diferente. Porque havia mais só louça mais churra, antigamente. Agora não. Agora a louça é mais fina, não é? Por causa que o barro é mais nédio, não tem tanta areia, e o barro churro já te pode levar mais areia, que é para ficar mais resistência.
Vai ali para o sol, para secar. É isto, para secar e para se voar. Pôr as asas em que a louça tem direito e fazer os desenhos. E depois, novamente, vai outra vez para o aluno, para o sol secar. Depois ele depois chega que vai para o forno. É. Primeiro eram chamamos-nos o peão, era barro, areia, sobra do barro e pedra. E os antigos fazíamos isso, então era isso a coisa. Mas aqui há vezes, por exemplo, é uma dúzia ou duas dúzias de anos depois, claro, começamos até a alterar. Fazemos uma grade em ferro e depois pôrmos a louça daí para cima, pronto. E esse motivo que foi a alteração que fizemos. Foi a única alteração, mas o resto o forno é igual, o forno é o mesmo. A louça crua embaixo parte mais facilidade. E esta com esta não parte. Isto é um trabalho do caneco. Dá-me um trabalho. Conforme o povo procura, a gente vai fazendo. Se vende mais a validade e as assadeiras. É. Se vende mais. Para o arroz. Para o arroz. E para as batatas. Para a carne, as batatas nas assadeiras. Fica bem. Umas canecas do vinho para agora ou para água. O vinho? São umas canecas de água, cada vez. Às 8h30 está metida. Tem que começar a arder a lenha a pouco e pouco. Não compramos tudo. Compramos tudo o barro. Agora as lenhas não. As lenhas, por exemplo, pedíamos a um labrador, pode-se cortar 4 ou 5 bois de lenha e ele deixava cortar. Como ainda hoje deixam cortar. Por exemplo, a gente antigamente ia buscar lá às costas. Contámos os molhos, 4 ou 5 ou 6 molhos bons. Tipo o valor do preço bruto de um trator de lenha. Estas peças pretas que se põem, depois já estas que já estão cozidas, é para proteger a outra louça. É por causa da terra não estar a entrar em contacto com a louça logo assim, ajuda a proteger a outra louça para ficar mais com um preto mais bonito, mais brilhante. Agora vamos chegar à terra, que se chama. Começa-se a pôr só um bocadinho, a temperatura vai aumentando, a pouco e pouco. Agora já está com a temperatura muito mais alta e cada vez se vai metendo mais lenha para ela ficar com a temperatura subir mais.
Agora é uma fase, uma parte da cozedura em que costuma, aqui é a gíria, não é? Está a cortar. A cortar quer dizer que a loiça está a começar a ficar toda empoeirada, com o fumo fica escura e pó. Fica assim, como está ali. Estou a ver se ela está toda igual, para quando está, começar a botar lenha por cima. E isso chama-se cortar, é na altura em que começa a sair a labareda por entre a loiça. De agora, daqui para a frente, é que a loiça está a cozer verdadeiramente. Demora mais tempo a cozer do que atrás, porque à frente a lenha não arde tão, não dá tão, o calor não dá tão intenso, não é? Porque tem ali aquela terra. E o lume está para trás? Hã? Pois está para trás? E o lume vai sempre para trás, olha lá. E agora aqui isto é como se fosse a cozer ainda esta parte, que é apurar mais a cozedura, aqui deste lado, da frente. Diz-se assim quando faz aquele barulho, aquela labareda assim mais forte, é roncar, quer dizer que é a louça que está cozida praticamente, já está. Está tudo a chegar ao fim. Tu me compor em mim? Por isso a gente anda sempre com as precauções de não deixar furar. Até durante bem 2 horas, depois das 2 horas em diante, de 2 horas de cozedura, que está agora a cozer, não é? Depois das 2 horas, posso arrombar, já não faz tanta falta como faz agora. Ela agora está ali é dar o que tem.
Não pode, não se pode deixar fumegar, nem... Tem que ficar tudo bem tapado. Não se pode fumegar, nada, não pode haver combustão nenhuma, de maneira nenhuma. Só depois, passado 2 horas e meia, que é o tempo que se lhe dá para cozer, para ela ficar pronta, é que se mete a terra. Meter a terra é abrir ali a porta e com o engaço tapar o lume todo. O tanque está tudo apagadinho. E depois volta a tapar a porta e depois passado para aí meia hora ou tira-se na hora que quiser, à hora que se quiser. Nós começamos, eram aí 5h30. Agora acaba lá para as 3. Agora vamos sacudi-la e levá-la. Carregá-la. Carregá-la e tal. Tudo consta é... Rapaz, 3 horas. Agora vamos deixá-la estar a arrefecer um bocadinho. A minha mãe agora, quando ouvi lá, ficou com ele a embelá-lo lá no carroço. Se ela for suja, o cliente que a é lave, o que a é limpe. Tem que lavar sempre. Que vai sem pó, apanha neste tempo, apanha sem pó. Aquilo já também do rendimento. Tínhamos de fazer uns carregos para levarmos às costas. E depois, claro, se fosse de carrego, são 28 km. Durava umas 3 ou 4 horas a lá chegar carregadas. E então, por exemplo, que fosse aqui para o Viso, que é um alvejo por cima da Santa Marta. Aí aqui um é pé. Era, e o caminho era coisa. E quando fosse numa feira de ano, em setembro, ias lá pôr, ias lá juntar para aí 300 peças ou 400 peças, para ver se vendia aí 2 ou 3 dias que lá estamos. E muitas das vezes as nossas velhotas, as nossas mães e coisa, iam por essas aldeias, trocá-la batatas, trocá-la feijão, castanhas, ou castanhas. E agora nesse tempo era as castanhas. E feijão e feijão e tudo, batata, pronto. O que pudesse, o que pudesse. É.